Atenção para o top de 3 segundos. Vem aí mais um campeão de audiência. A Rádio Rio de Janeiro passa a apresentar Espaço Jovem. Um espírito elevado até o jovem, com entrevistas, estudos e informações sobre o movimento da juventude espírita. Espaço Jovem. Boa tarde, galera da Rádio Rio de Janeiro. No ar o programa mais jovem da emissora da Fraternidade. Eu sou Leonardo Pimenta e apresento o programa Espaço Jovem. E é isso aí, pessoal. E no programa de hoje, nós teremos as entrevistas realizadas na 19ª Bienal do Livro. Teremos também os eventos da semana na Agenda Jovem Espírita, as melhores músicas espíritas do movimento e o horário de algumas mocidades no Mocidades em Ação. E nesse mês de setembro, aconteceu no Rio Centro a 19ª Bienal do Livro. Lá, nós tivemos a oportunidade de entrevistar alguns companheiros espíritas que apresentavam os seus livros nos estandes da Bienal do Livro. E agora, iremos conferir a primeira entrevista com Adeilson Salles. Ele, que é palestrante e escritor de vários livros espíritas. Espaço Jovem! Olá, amigos do Espaço Jovem. Estou aqui na 19ª Bienal do Livro, no Rio de Janeiro. E agora eu entrevistarei um dos autores espíritas e palestrantes que é muito ligado à questão dos jovens, que é o Adeilson Salles. Olá, Adeilson. Bem-vindo ao Espaço Jovem. Alegria minha, um grande abraço de participar mais uma vez do Espaço Jovem. Estamos aqui usufruindo desse clima de literatura, respirando livros, falando de coisas boas. É um prazer estar com vocês. Adeilson, como começou essa paixão pela literatura espírita e como começou esse trabalho que você desenvolve, que envolve vários livros voltados para a juventude? A relação à escrita, eu tenho essa facilidade desde a infância, né? Já nos primeiros anos, 9, 10 anos de idade, eu escrevi alguns poemas, mesmo não sabendo que eram poemas. Todo mundo achava muito bonito aquelas palavras rimadas que eu escrevia. Aí, na adolescência, eu conseguia escrever várias redações sobre o mesmo tema. Isso já evidenciava um talento, mas eu também não tinha essa percepção. Aos 40 anos de idade, nós ganhamos o concurso de poesia da minha cidade, Natal, Guarujá, litoral de São Paulo. E, ao mesmo tempo, chegando na doutrina espírita, envolvido pelos temas espíritas, tudo acabou aflorando de uma forma muito intensa. E nós começamos a escrever livros e a publicar livros, evidentemente com amparo e ajuda da espiritualidade, desde 2002. Nós estamos em 2019, portanto, há 17 anos. Né? Eu estou lançando aqui na Bienal do Livro meu 90º livro. São 90 livros publicados. Adeilson, você está lançando o livro Vossos Jovens Profetizarão, que aborda a questão do suicídio, né? Você teria como falar um pouquinho desse livro para a gente? Bom, é um livro que eu considero uma obra que vem preencher uma lacuna na literatura espírita para tratar dos bastidores espirituais dos crescentes casos de suicídio, que é o que a gente vem observando, infelizmente, acontecendo na nossa sociedade. Então, o livro trabalha questões muito profundas, muito relevantes, e vem auxiliar tanto jovens quanto pais e educadores em geral a compreender alguns aspectos do desenvolvimento emocional dos adolescentes que acabam redundando em conflitos e criando a ideação suicida. Portanto, o livro vem em socorro dos jovens, educadores e pais. Adeilson, a gente vem observando, né, que vem tendo toda uma campanha, né, contra o suicídio. Como você pode avaliar que atualmente está a nossa sociedade com relação à prevenção ao suicídio? Bem, tem existido muitas informações e a imprensa cada vez mais está divulgando, especialmente no mês de setembro, né, que é chamado o mês de setembro amarelo. Mas é fundamental que nós tenhamos ações mais assertivas ainda, que é difundir uma política de envolvimento da família na prevenção desses casos, em auxílio aos jovens, estabelecendo um novo momento na educação familiar, que é a possibilidade
dos pais passarem a conversar mais com os filhos, deixando de lado apenas a fala. Quando a gente fala, nós não temos a oportunidade de conhecer o nosso interlocutor. Portanto, no campo educativo é fundamental que nós conheçamos os nossos filhos, aqueles que convivem conosco dentro de casa. Sem uma educação impositiva e violentadora da individualidade, contudo, guardando a autoridade e não o autoritarismo, guardando a autoridade daqueles que são aliados dos seus filhos, portanto, facilitadores da caminhada dos filhos aqui no planeta. É fundamental que haja uma aproximação e nós deixemos de viver um fenômeno doloroso nos dias atuais, que é a orfandade emocional, quando os pais estão dentro de casa, mas não estão dentro da vida dos filhos. E vocês conferirão agora a primeira parte da entrevista com Adeilson Salles, ele que é palestrante e também autor de vários livros voltados para a juventude espírita. E agora vamos ouvir a música No Tom do Amor, de composição e voz do grupo Elos do Sol. Vocês ouviram agora a música No Tom do Amor, de composição e voz do grupo Elos do Sol. E agora escutaremos a segunda parte da entrevista com Adeilson Salles. Espaço Jovem!
Adeilson, nós temos observado muito a ausência justamente dos pais na educação dos filhos. E a gente vê também um alto índice de jovens que tem uma propensão à depressão. Como um pai pode ajudar um filho que ele observa que está numa situação complicada da vida? Bem, em primeiro lugar, a gente precisa ter um olhar muito abrangente para essa situação. Porque muitas vezes parece que está tudo bem na dinâmica da convivência diária, mas as dores estão dentro da alma, tanto dos pais quanto dos filhos. É preciso ter um olhar abrangente para se conversar com os filhos, mesmo no silêncio que eles fazem. Porque muitas vezes eles não verbalizam aquilo que se passa no coração, mas estão vivenciando dores imensas. E aí a gente tem casos de automutilação, de situações de isolamento, jovens que só querem viver dentro do quarto, jovens que se irritam com muita facilidade. Existem alguns comportamentos padrão, que acabam evidenciando o sofrimento que se experimenta na intimidade da alma. Então é preciso, primeiramente, que os pais estejam na vida dos filhos. É preciso estar presente, prestando atenção, observando as redes sociais que os filhos acessam, com quem eles vêm tendo contato. Todo o universo deve ser observado. Caso contrário, fica muito difícil você identificar que exista uma dor, um sofrimento imenso dentro da alma. Para isso, é necessário convivência, é necessário presença e é necessário interesse pela vida dos nossos filhos. Isso é fundamental. Adeilson, você tem uma ligação muito grande com o espírito do Luiz Sérgio, né? Como é que começou esse trabalho junto com o espírito Luiz Sérgio? Bem, eu já tinha muitos livros publicados, mais de 70 livros publicados, quando começaram os primeiros envolvimentos mediúnicos. E, evidentemente, naquela época eu rechacei a aproximação do espírito porque eu não via necessidade de colocar nome de espíritos nos livros que eu publicava. E aí houve um período, né, de alguns anos em que a aproximação foi acontecendo e os fatos mediúnicos evidenciando a realidade da influência daquele espírito. Diante da situação que eu não podia negar mais o que acontecia, nós cedemos para receber as primeiras mensagens, demos ciência à família do próprio Luiz Sérgio, apresentando o texto para a mãe, para o irmão e para a prima e namorada na época que ele desencarnou, em 1973. Conversei com Divaldo, conversei com outras pessoas que eu julgo serem referência para mim. E diante de todas as evidências positivas, eu também tive o cuidado de passar a obra para ser revisada por uma pessoa de confiança, que é até parecerista e escritor da Federação Espírita Brasileira, o Saulo César, responsável pelo projeto Evangelho por Emmanuel. E depois de todos esses cuidados, nós publicamos o primeiro livro, Ainda Existe Esperança. Depois veio o segundo livro, Game Over, sucesso muito grande. E agora os vossos jovens profetizarão, completando o número de 3 livros, que foi o acordado entre eu e ele, quando do lançamento do primeiro livro. E Adeilson, qual a mensagem você deixaria para a juventude espírita? A mensagem de assumir o protagonismo sobre a própria vida, embora a situação possa ser de dor, possa ser uma situação conflitiva dentro da escola, dentro de casa, seja qual for a dor que visite o teu coração, não desista dos teus sonhos, porque eles são muito importantes. Acredite que tudo passa, mesmo aqueles momentos mais dolorosos que parecem não ter fim. Porque você, jovem, deve entender que mesmo que a sua família não seja ideal, mesmo que você tenha dificuldade com os seus pais, deve ficar bem claro na tua compreensão de vida que o que de melhor os teus pais poderiam fazer que você já fizeram, que foi lhe dar a vida. Então aproveite, mude o jogo, seja o protagonista da sua vida, sem deixar de entender que você é uma criatura humana, deve aceitar as próprias limitações, aceitar as limitações dos seus pais, as suas falhas,
mas entender que faz parte da vida o ciclo de ora as coisas caminharem bem, ora sermos visitados por algumas frustrações e, é claro, os momentos de vitória mais adiante. Então, não desanime, não desista, acredite em você, acredite no amor e siga em frente. Adeilson, muito obrigado por participar do Espaço Jovem, viu? Obrigado eu, uma alegria e até breve. E vocês conferem agora a entrevista com Adeilson Salles, ele que é escritor de vários livros espíritas e também é palestrante. Gostaria de aproveitar e agradecer ao Adeilson a participação aqui no nosso programa Espaço Jovem. E agora iremos conferir mais uma entrevista. A entrevista será com André Trigueiro, ele que é jornalista e palestrante. Então vamos conferir? Olá, amigos do Espaço Jovem. Estou aqui na 19ª Bienal do Livro. E agora eu entrevistarei palestrante e jornalista André Trigueiro. Olá, André. Bem-vindo ao Espaço Jovem. Obrigado, prazer estar aqui. André, como é que surgiu esse seu amor pela doutrina espírita? Na verdade, surgiu de uma busca. Eu não estava encontrando respostas com a idade de 21 anos no catolicismo para questões que me pareciam urgentes e importantes. E comecei a ler alguns livros que estavam na minha casa, que minha mãe tinha, o Evangelho. Eu tinha uma tia muito identificada com a doutrina espírita, muito amiga de Divaldo. E aí comecei, portanto, a pesquisar, a investigar, frequentar um centro em Copacabana, o Joana de Ângeles, que eu vou até hoje. E de lá para cá, a identificação, a gratidão pelo Consolador Prometido e a oportunidade, a honra de ser convidado por aí para fazer palestras, participar de jornadas. É algo bem interessante, assim como a doutrina me emprestou uma nova perspectiva de percepção mesmo da vida, da morte, de Deus, do universo, da natureza. Eu me identifico muito com a doutrina espírita. André, você está lançando o livro Força do Um. Você teria como falar sobre o livro? São 31 textos que têm a pretensão de trazer a reflexão sobre temas que me parecem urgentes para a gente se situar melhor no tabuleiro. O jogo está muito confuso. Há uma sobreposição de crises política, econômica, ética, ambiental. E o livro procura, portanto, instigar as pessoas a participarem do jogo com a certeza da vitória. Quer dizer, a gente está aqui não é para se deprimir com os problemas, não é para ficar desanimado com os obstáculos. A gente está aqui para perceber como a dor e o sofrimento podem produzir um efeito bem interessante do ponto de vista evolutivo, despertando em nós sensibilidade sobre como resolver as questões que nos afligem. Todos dispomos da força necessária para tocar a vida, para seguir em frente. Dispomos de recursos, dispomos de engrenagens que precisam ser acionadas e mobilizadas da alma para não perder o foco e descobrir o que está ao nosso alcance fazer diante das circunstâncias. Eu acho que ele chega em boa hora. André, você fala muito sobre sustentabilidade. Como as casas espíritas podem estar se adequando a um estilo mais sustentável? Isso foi assuntado no livro Espiritismo e Ecologia, que eu lancei em 2008, e que tinha um capítulo, enquanto isso, na Casa Espírita, que eu falava exatamente sobre vários procedimentos técnicos na área da construção, na área de ajustes construtivos, carona solidária, não usar copinho plástico para água purificada, fontes limpas e renováveis de energia, reaproveitamento de água e palestras públicas que mostrem para o espírita. Como Kardec, no século XIX, principalmente na parte das leis morais, lei de conservação, falava abertamente sustentabilidade, não usava esse nome. E de consumo consciente, ele também não usava essa expressão, mas quando ele assinala a importância da gente separar necessário e supérfluo, ele está falando de consumo consciente. Espírita precisa ser sustentável. É uma questão ética.
A crise ambiental é uma crise ética. Ela é resultado dos nossos comportamentos, nossos hábitos, nossos estilos de vida e nossos padrões de consumo. Essa crise é resultado da nossa invigilância em relação ao planeta que nos abriga. Se nós somos parte do problema, precisamos ser parte da solução. O espiritismo não pode permanecer indiferente, não pode retroalimentar a alienação, não pode deixar de problematizar o consumismo. O espiritismo tem o que dizer sobre esse tema. Quem passa batido não estudou direito à doutrina. Espaço Jovem. E vocês conferiram agora a primeira parte da entrevista com o André Trigueiro. E agora vamos dar uma pausa e escutar uma música? Escutaremos agora a música Vencer, de composição e voz de Clara Gomes. Pra trás, o que sente, o que ficou, que não lhe serve mais, talvez seja agora a melhor das horas pra recomeçar, seja o que for, o pior passou, vencer quem sempre sonhou, dar a vida à sua mão, perceber que a gentileza é oração. Vem ouvir a nova canção, implantar o evangelho de vez no mais sagrado templo, o coração. Quando você olha pra trás, sente o que ficou, que não lhe serve mais, talvez seja agora a melhor das horas pra recomeçar, seja o que for, o pior passou, vencer quem sempre sonhou, dar a vida à sua mão, perceber que a gentileza é oração. Vem ouvir a nova canção, implantar o evangelho de vez no mais sagrado templo, o coração. Vem ser quem sempre sonhou, dar a vida à sua mão, perceber que a gentileza é oração. Vem ouvir a nova canção, implantar o evangelho de vez no mais sagrado templo, o coração, o coração, o coração. Vocês ouviram agora a música Vencer, de composição e voz de Clara Gomes. E eu gostaria de aproveitar e mandar um grande abraço e um grande beijo para as minhas ouvintes Débora e Júlia, que acompanham aqui o programa Espaço Jovem. Elas são lá do Centro Espírita Bezerra de Menezes. Eu queria mandar um grande abraço para elas. E você que quer acompanhar o programa Espaço Jovem através das nossas redes sociais,
É só entrar em contato através do nosso Facebook, facebook.com/espacojovemrrj. Repetindo, facebook.com/espacojovemrrj. Ou entrar em contato com a gente através do nosso WhatsApp, que é o 21 992763960. Repetindo, 992763960. Ou acompanhar os programas anteriores no site da Rádio Rio de Janeiro. O site da Rádio Rio de Janeiro é www.radioriodejaneiro.am.br/programas/espaco-jovem. E agora iremos para um rápido intervalo e voltaremos com a segunda parte da entrevista com André Trigueiro. Estamos apresentando Espaço Jovem. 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 Voltamos a apresentar Espaço Jovem. Participe enviando sua sugestão ou pedindo sua música. espaçojovem@radioriodejaneiro.am.br. E voltamos com a segunda parte do programa Espaço Jovem. E o nosso programa de hoje está apresentando algumas entrevistas realizadas na 19ª Bienal do Livro. No primeiro bloco, vocês puderam conferir a entrevista com Adeilson Salles e a primeira parte da entrevista com André Trigueiro. E agora, iremos conferir a segunda parte da entrevista com André Trigueiro. Espaço Jovem! André, o jovem busca na Casa Espírita um espaço de acolhimento e amor. Para você, como a Casa Espírita pode estar se adaptando para receber o jovem? Eu não tenho a convicção de que a Casa Espírita hoje seja um lugar interessante para o jovem. Boa parte das casas espíritas que eu visito, não vejo jovens. E quando pergunto por que os jovens não estão presentes, cadê os jovens que deviam estar aqui, as respostas não me convencem. Há muitos problemas nesse sentido. Não sei se os jovens se sentem à vontade na Casa Espírita. Não sei se os jovens são estimulados a participar das atividades da Casa Espírita. Não sei se os jovens têm liberdade na mocidade para abordar os temas que gostariam. Não sei se os jovens são estimulados a fazer palestras. Não sei se os jovens só são lembrados para pegar pesado, carregar mesa, carregar cadeira, fazer divulgação, fazer o trabalho de pé de boi, de evento espírita, sem ser protagonista de certos movimentos. Jovem no século XXI é bem diferente de jovem de 10, 15, 20 anos atrás. Acho, não sou dono da verdade, mas suspeito, que alguns dirigentes espíritas olham para o jovem falando assim: não, mas eu quando tinha sua idade. Não é a mesma coisa. Um senhor de 60, 70 anos, quando diz assim: eu já tive a sua idade, eu sei como é que é, não sabe o que está falando. Porque não sabe que a juventude hoje é hashtag outra coisa. Então você arbitrar o que é bom para o jovem sem estar antenado com quais são as demandas, quais são as questões, qual é o jeito, digamos, mais inteligente, sensível, de cativar o jovem e criar um espaço que seja interessante para ele. Porque se você não tiver esse cuidado, não vai ter jovem na Casa Espírita. E eu estou vendo isso por aí. Então acho que precisamos fazer um dever de casa. O que os jovens têm a dizer sobre esse tema? Eu me reuni no final do ano passado, um grupo de aproximadamente 250 jovens no Francisco de Paula, na Tijuca, de várias mocidades. Só fiz uma exigência: eu não quero adulto dentro dessa sala, só eu. Você não sabe o que eu ouvi durante 2 horas e meia. A atividade estava programada para eu fazer uma abertura e depois abrir o verbo para eles participarem e dizerem tudo o que eles quisessem sobre o dia a dia na Casa Espírita, quais as expectativas deles em relação ao Espiritismo, aonde eles estavam frustrados, aonde eles estavam animados, como é que é a realidade. Vou te contar uma história, não vou identificar a instituição. Um jovem que veio do movimento evangélico, da Igreja Batista, disse que no centro que ele frequenta
quem está à frente do centro disse que não era para usar atabaque ou saxofone nos números musicais. Por uma razão que o jovem não entendeu, muito menos eu. E ele falou, na minha igreja a gente podia usar atabaque nos números musicais, podia usar saxofone, não tem problema nenhum. Quem é que determina as regras que tem a ver com atividades do grupo jovem na casa espírita? Faz isso com que mentalidade, com que base? Então, eu acho que a gente está perdendo os jovens para outras correntes de fé ou espiritualistas por invigilância, distração ou incompetência. A gente precisa fazer um dever de casa, a gente precisa fazer a nossa, eu diria, como Santo Agostinho recomendava, ao final do período, antes de dormir, passa o filme na cabeça do que foi o dia, o que que eu não prestei a devida atenção, aonde eu teria falhado. Não acho que seja obra do acaso a falta de jovem na casa espírita. E vocês conferirão agora a segunda parte da entrevista com André Trigueiro. E agora iremos ouvir uma música. A música é Verdades, de composição de Denis Carvalho e na voz de Denis e Juliana. Sim, quis alcançar todas as estrelas, estendi os braços com os pés presos ao chão. Se eu quis saber todos os mistérios, passado e futuro, busquei sem o presente. Se não pude alçar logo as estrelas aqui do chão, eu colhi lindas flores, posso amparar, perdoar e amar e aproximar, degrau de cada dia. Quis mudar o mundo, muito busquei e não pude ver tudo. Não, não desvendei tudo que eu queria e aprendi que vivendo agora vou me aproximar do essencial, descobrindo a grandeza da vida. Vejo a luz em mim, posso então olhar as estrelas, ver verdades que estão aqui bem perto de nós, bem no coração. Estão em mim e em você, bem perto de nós, bem no coração. Estão em nossas mãos, bem perto de nós, bem no coração. Estão em mim e em você, bem perto de nós, bem no quis mudar o mundo, muito busquei e não pude ver tudo. Não, não desvendei tudo que eu queria e aprendi que vivendo agora vou me aproximar do essencial.
descobrindo a grandeza da vida. Vejo a luz em mim, posso então olhar as estrelas, ver verdades que estão aqui, bem perto de nós, bem no coração. Estão em mim e em você, bem perto de nós, bem no coração. Estão em nossas mãos, bem perto de nós, bem no coração. Estão em mim e em você, bem perto de nós, bem no coração. Busco bem de em paz viver. Ouvimos agora a música Verdades, de composição de Denis, na voz de Denis e Juliana. E agora escutaremos a última parte da entrevista com André Trigueiro. E para encerrar, no movimento espírita tem se falado muito sobre protagonismo juvenil. Para você, o que seria o protagonismo juvenil? É evidente que o jovem não tem, eu diria, estoque de informações, maturidade, para assumir responsabilidades que são da alçada dos adultos. Do meu ponto de vista, respondendo a sua pergunta, o jovem hoje, não sou eu quem diz, nós temos pesquisas mostrando como hoje o jovem, ao longo de um dia, acumula muito mais informação do que um jovem de 20 ou 30 anos atrás, no intervalo de um dia. Eles têm muita informação, muita. Ninguém sabe mais navegar nas redes sociais, usar smartphone, fazer edição de vídeo, produzir um clipe, organizar uma campanha virtual como jovem. Quando a questão é protagonismo, o que eu acho é que a gente precisa ter diálogo aberto, franco. Não é intimidar, não é cercear liberdade, não é enquadrar, é diálogo. Abre para conversa e com muita habilidade tenta aproveitar esse capital humano, esses talentos que essa garotada traz quase de forma inata. É impressionante a habilidade. Um bebê com um pouco mais de um ano, se você der um smartphone para ele, ele já sai processando informação. Isso faz dele alguém que nos é útil. A gente precisa pensar, calibrar a divulgação de uma forma mais inteligente, sedutora, instigante. Então, protagonismo significa promove o diálogo, tenta fazer um livre debate de ideias, aquilo que não pareça razoável para a tua experiência, não reprime, não proíbe, conversa, explica. E, de alguma forma, o desafie a ocupar um espaço que hoje ele não ocupa, com méritos próprios. Aponta uma direção. O que que poderia ser experimentado no campo das artes, no campo da música, no campo das palestras, na área da divulgação, com os jovens? Não tenha preconceito com o jovem. Ele sabe quando você está olhando para ele, dizendo assim, esse aí não sabe nada. Esse aí não está apto a fazer um trabalho com maior responsabilidade. Quem disse? Experimenta. Coloca ele para participar junto da elaboração de um projeto. Ouve. E na medida do possível, vai lapidando, vai orientando. Não, ainda não. Acho que não é o momento de fazer isso. O que você acha da gente fazer aquilo? Interage. Não pode ser uma via de mão única, é via de mão dupla. Lembrando que do ponto de vista espírita, quem a gente chama de jovem
pode ter muito mais estocagem de informação e sabedoria que as pessoas de cabelo branco na Casa Espírita. A questão é como aflorar as ideias, como estimular o debate, como franquear a palavra, no sentido de sinalizar rumo e perspectiva. Quando o jovem se entusiasma, quem tem mais tempo de casa vai tentar serenar os ânimos e dizer: adorei as ideias, vamos ver como é que se coloca isso em prática, vamos dar um passo do tamanho da perna. Catalisar essa energia é um desafio formidável. Tem muito dirigente espírita que reclama que não tem apoio, que não tem mais força física, que já está ali, não sabe o que fazer para dinamizar as rotinas da casa. Cadê o jovem? Talvez ele possa ajudar. Para encerrar, qual a mensagem final que você deixaria para a juventude espírita? O espiritismo é uma coisa, o movimento espírita é outra. Quando o movimento espírita te decepcionar, não deixe de ser espírita por causa disso. Se a instituição que você frequenta te decepcionou por alguma razão, procure outra. Nós somos a comunidade dos diferentes. Você vai encontrar toda sorte de espíritas que têm lugares que frequentam e que conseguem, por alguma razão, se sentir melhor num lugar do que outro. Não confunda doutrina com movimento. E aonde você perceber que existe um lugar que combina com a tua energia, que há identificação, que você se sente mais à vontade, considere isso um prêmio. Você vai encontrar. Não deixe de procurar. André, muito obrigado por ter participado do Espaço Jovem, viu? Um abraço, tudo de bom. E vocês ouviram a última parte da entrevista com André Trigueiro. Ele que é palestrante, jornalista e autor de vários livros no movimento espírita. Gostaria de aproveitar e agradecer a participação do André Trigueiro no nosso programa de hoje. E por falar em vida, o Centro de Valorização da Vida é um centro de apoio emocional e prevenção. Se você não estiver se sentindo bem, ligue para 188, que é o CVV, Centro de Valorização à Vida. E agora iremos ouvir nosso Mocidades em Ação. Espaço Jovem Mocidade em Ação. Como já é de costume, nosso Mocidade em Ação é o momento aqui do programa Espaço Jovem, aonde que divulgamos aos centros espíritas com as suas mocidades e evangelização. Mas não se esqueça, pode mandar pra gente pelo nosso Facebook, pelo nosso WhatsApp e também pelo nosso e-mail. Ou até mesmo ligar pra rádio para mandar o contato da sua casa espírita. Então, começando hoje, Casa Espírita Eurípides Bassanufo, Núcleo Vila Sapê. Ele fica na rua José Orlando, número 3, no bairro Curicica, em Jacarepaguá. A mocidade acontece às segundas-feiras, às 20 horas. Centro Espírita Jacarepaguá. Ele fica na Avenida Jeremário Dantas, número 655, no Largo do Pichincha, em Jacarepaguá. A mocidade acontece aos domingos, às 10h30 da manhã. Casa de Caridade, Instituição Espírita de Estudos e Benefícios. Ele fica na rua Professor Eurico Rabelo, número 51, no bairro Maracanã, em frente ao estádio do Maracanã. A evangelização infantil acontece aos sábados, às 15 horas, junto com a reunião de pais. Grupo Espírita André Luiz, GEAL, que pertence à Juventude Espírita Abel Gomes. Ele fica na rua Jiquibá, número 139, no bairro Maracanã, próximo à Universidade Veiga de Almeida do bairro e o Cefet. A mocidade Juventude Espírita Abel Gomes acontece aos sábados, às 15 horas. Grupo Espírita Regeneração. Ele fica na rua São Francisco Xavier, número 609, no bairro Maracanã, em frente ao campus da UERJ. A mocidade acontece aos domingos, às 10 horas da manhã. Grupo Espírita Seara Fraterna.
O centro se situa na rua Bento Lisboa, número 23, no bairro Catete. A mocidade acontece aos sábados, às 15 horas. Grêmio Espírita Nazareno. Rua Gustavo Riedel, número 63, no bairro de Encantado. A mocidade acontece sempre no segundo sábado do mês, às 10 horas da manhã, junto com a evangelização infantil. Centro Espírita Aprendizes do Bem. Ele fica na rua João Pinheiro, número 574, no bairro de Piedade. A mocidade acontece aos sábados, às 17 horas, junto com a evangelização infantil. Instituição Espírita Legionárias de Maria. Ele fica na rua Rio Grande do Sul, número 94, no bairro do Meier. A mocidade acontece aos sábados, às 16h30, junto com a evangelização infantil. Grupo Espírita Principiantes de Boa Vontade. Ele fica na rua Araçá, número 105, no bairro de Ricardo de Albuquerque, próximo à Praça de Ricardo de Albuquerque. A mocidade acontece às segundas-feiras, às 20 horas, junto com a reunião de paz. E por último, Centro Espírita Bezerra de Menezes. Ele fica na rua Maia Lacerda, número 155, no bairro Estácio. A mocidade acontece aos sábados, às 14h30, junto com a evangelização infantil e reunião de paz. E esse foi o nosso Mocidade em Ação. Felicidade, alegria, cultura, boa música, conteúdo e informação. Rádio Rio de Janeiro, a rádio que toda a família pode ouvir. Estamos apresentando Espaço Jovem. E vocês conferem agora o Mocidades em Ação, trazendo para vocês as melhores mocidades. E por falar em mocidades, o programa Espaço Jovem está participando da terceira Semana Nacional de Arte Espírita, organizada pela ABRARTE, que é a Associação Brasileira de Arte Espírita. A intenção da Semana Nacional de Arte Espírita é que você conheça um pouco mais sobre a arte espírita. E cada ponto do nosso país estará com pontos de luz envolvendo a arte espírita. E no nossa Agenda Jovem Espírita, vocês irão conferir toda a programação completa da nossa Agenda Jovem Espírita. Hoje, nós participamos do Sarau na Casa de Jesus e da Tarde Artística no Centro Espírita Luiz Sérgio. No próximo programa, vocês irão conferir as entrevistas realizadas na terceira Semana Nacional de Arte Espírita. E agora iremos para a nossa Agenda Jovem Espírita. Espaço Jovem, Agenda Jovem Espírita. E na nossa Agenda Jovem Espírita de hoje, temos... A companhia teatral Os Mensageiros está em cartaz no Teatro Vanucci com a peça Renúncia, ou musical. A peça conta a história de Alcione, um espírito elevado que reencarna para ajudar o seu amado. O espetáculo é de direção de Kaique Assunção e direção musical de Antônio Smarielli. E está em cartaz às quintas, às 20 horas, até o dia 30 de outubro. O Teatro Vanucci fica no Shopping da Gávea, na Rua Marquês de São Vicente, número 52. E agora, vamos aos eventos da Semana Nacional de Arte Espírita. No dia 28 de setembro, irá ocorrer às 18 horas, no Centro Espírita, na Congregação Espírita Francisco de Paula, o evento Irradiando o Amor de Jesus através da Arte. O evento terá a participação do coral da Congregação Espírita Francisco de Paula, uma palestra cantada sobre amor incondicional com o grupo A Caminho da Luz, a apresentação da banda Aventurados e o espetáculo Papo Reto.
A Congregação Espírita Francisco de Paula fica na rua Conselheiro Zenha, 31, na Tijuca. E também, às 18 horas, irá ocorrer o sarau da Oficina de Arte Espírita. O sarau terá várias apresentações artísticas de poesia, música e, claro, e declamações. A Oficina de Estudos da Arte Espírita fica na rua Barão de Itaipu, número 359, no Andaraí. E no dia 29 de setembro, irá acontecer ao meio-dia a roda de samba do grupo Samaritanos. A roda de samba irá acontecer no Centro Espírita Francisco de Assis, que fica na Avenida Ademir Martins, número 26, no Recreio. E no mesmo dia, às 16 horas, irá haver a palestra cantada sobre amor incondicional com o grupo A Caminho da Luz. O Grupo Espírita Regeneração fica na rua São Francisco Xavier, 609, no Maracanã. E essa foi a nossa agenda Jovem Espírita de hoje. Estamos nos encaminhando para o finalzinho do nosso programa. Desejamos uma ótima semana. Fiquem com Deus. Até o próximo programa e confiram a terceira Semana Nacional de Arte Espírita. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Espaço Jovem.